começo, o início do motoclube foi ali dentro, né? Então, nada mais justo do que a gente, de repente, voltar a, vamos dizer, a hipótese, né, na verdade, a nossa casa. Então, um estádio novo, onde nenhum, acho que só o Nailson, se eu não me engano, deve ter jogado lá ou não, mas a gente está todo mundo ansioso para poder reencontrar esse estádio, que foi marcante para o Moto, e consequentemente dentro de uma semifinal, onde vai ser de suma importância a gente sair com um resultado positivo de lá de dentro.